negociadores têm acordo sobre os altos cargos da União Europeia, mas Meloni ainda poderá abalar cimeira de líderes. Tentativa de golpe de Estado na Bolívia falha. Chefe do Estado-Maior, líder dos militares revoltosos, foi detido. Mark Rutte foi oficialmente nomeado o próximo secretário-geral da NATO. Guerra na Ucrânia foi uma das principais motivações da sua candidatura. Orbán encontrou-se com Macron em Paris antes da Hungria assumir a presidência rotativa do Conselho da União Europeia. A primeira-ministra de Itália pode abster-se durante a votação dos nomes para os três altos cargos europeus. Giorgia Meloni poderá quebrar o consenso dos 27 líderes da União Europeia no que se refere às nomeações que deverão ser aprovadas durante a Cimeira de Líderes na quinta-feira. Ursula von der Leyen, do centro-direita, terá a presidência da Comissão Europeia. António Costa, do centro-esquerda, a presidência do Conselho Europeu. E Kaja Kallas, dos liberais, poderá vir a ser a alta representante para a política externa. A líder de extrema-direita deixou clara a posição no Parlamento italiano na véspera da viagem a Bruxelas. E la logica del consenso su cui si sono sempre basate gran parte delle decisioni europee viene scavalcata dalla logica dei caminetti nei quali alcuni pretendono di decidere per tutti, sia per quelli che sono della parte politica avversa, sia per quelli di nazioni considerate troppo piccole per essere degne di sedersi ai tavoli che contano. Una sorta di convenzio ad excludendum in salsa europea. O acordo para os três altos cargos foi negociado por seis chefes de governo das três grandes famílias políticas, com o chanceler alemão a sair em defesa dos três candidatos. Das sind aus meiner Sicht gute Besetzung und klare Entscheidung für eine gute europäische Zukunft. Como compensação, Meloni poderá tentar negociar uma vice-presidência na Comissão, uma vez que os conservadores e reformistas europeus obtiveram mais assentos nas eleições europeias. No entanto, a analista Shada Islam diz que os desafios do bloco exigem forças do centro. So there will be a lot of jostling for influence and power, and a steady course, a safe pair of hands is what we need, not people who go with the flow and are driven by ideological battles rather than by European interests. We need a genuine centrist policy that keeps Europe on route, on track, as it is exposed and has to tackle all these global challenges around itself. A agenda da Cimeira inclui também a assinatura de um compromisso de segurança com a Ucrânia, esperando-se a presença do presidente Zelensky em Bruxelas. A tentativa de golpe de Estado na Bolívia fracassou. As Forças Armadas Bolivianas retiraram-se do Palácio Presidencial de La Paz na noite de quarta-feira e um general foi detido. O presidente Luiz Arce apelou ao apoio internacional. No podemos tolerar este tipo de circunstancias en pleno siglo XXI, es que exhortamos a quienes están brindando un bajo espectáculo de respeto a las leyes que depongan esas conductas. Antes disso, unidades militares lideradas pelo general Juan José Zuniga, agora destituído do comando militar, tinham-se reunido na Plaza Murillo, a praça central de La Paz, onde se situa o Palácio Presidencial e o Congresso. Quando a situação acalmou, Arce subiu à varanda presidencial para se dirigir aos apoiantes e agradecer às pessoas que protestaram para reverter a tentativa de golpe. A Bolívia, um país de 12 milhões de habitantes, tem sido alvo de protestos intensos nos últimos meses devido ao declínio vertiginoso da economia. Mark Rutte é oficialmente o próximo secretário-geral da NATO. A nomeação de Rutte foi selada pelos embaixadores da Aliança durante uma reunião na sede da NATO em Bruxelas. A cerimónia oficial de boas-vindas será na Cimeira em Washington de 9 a 11 de julho. Rutte vai assumir o cargo de chefe da Aliança de Defesa a partir de 1 de outubro de 2024, após a liderança de uma década do antigo primeiro-ministro norueguês Jens Stoltenberg. O atual secretário-geral da NATO já congratulou Rutte e escreveu numa publicação da rede social X que a NATO fica em boas mãos.
Mark Rutte tornou-se primeiro-ministro dos Países Baixos pela primeira vez em 2010, mas demitiu-se em julho de 2023, depois da sua coligação de quatro partidos se ter desentendido sobre a forma como lidar com a migração. Rutte era agora o único na corrida para o cargo, uma vez que o seu único rival, o presidente romeno, desistiu da candidatura na semana passada. O político neerlandês tem apoiado a Ucrânia e o seu direito a defender-se desde que a Rússia invadiu o país em fevereiro de 2022. Rutte afirma que essa foi uma das razões que o levou a candidatar-se ao cargo da NATO. Depois de assumir o cargo, Mark Rutte terá um mandato mínimo de 4 anos. Julian Assange saiu do tribunal de Saipan, nas Ilhas Marianas, como um homem livre. O fundador do Wikileaks viajou de seguida para a Austrália, país natal, aonde chegou pouco depois das 10:30 da manhã desta quarta-feira, hora de Lisboa. O editor declarou-se culpado de uma acusação de espionagem em troca da liberdade. Human rights abuse and US wrongdoing around the world. Today he pleaded guilty to an offence for having published information in the public interest, for which he's won journalism awards the world over and been nominated for the Nobel Peace Prize every year for the past decade. This sets a dangerous precedent. O primeiro-ministro australiano congratula-se com a libertação de Assange. Mr. Assange has since boarded a flight to Australia and will land in Australia later today. Now, regardless of your views about his activities, and they will be varied, Mr. Assange's case has dragged on for too long. I've said repeatedly that there was nothing to be gained by his continued incarceration. Julian Assange foi condenado aos 5 anos que já passou atrás das grades numa cadeia do Reino Unido. A audiência aconteceu nas Ilhas Marianas, que pertencem aos Estados Unidos. O acordo permitiu ao editor australiano evitar a extradição para território continental norte-americano, onde poderia enfrentar uma longa pena de prisão. É o fim de uma batalha jurídica de 14 anos. Assange publicou documentos secretos do governo americano que incluíam relatos de irregularidades militares cometidas no Iraque e Afeganistão. O primeiro-ministro húngaro, Viktor Orbán, reuniu-se com o presidente francês, Emmanuel Macron, em Paris, esta quarta-feira, em vésperas da Hungria assumir a presidência do Conselho da União Europeia a 1 de julho. A reunião também antecede a cimeira de líderes que ditará as nomeações do Conselho Europeu para os altos cargos da União Europeia. Em cima da mesa neste encontro esteve o apoio à Ucrânia e à indústria de defesa europeia, dois temas especialmente significativos dados os laços historicamente estreitos de Orbán com Moscovo. Orbán também aproveitou a visita a Paris para criticar a forma como foram fechados os nomes para os altos cargos europeus, excluindo vários países da União Europeia devido a filiações políticas e partidárias. Pelo menos 15 líderes dos 27 Estados-membros têm de apoiar os candidatos para os próximos 5 anos, mas é provável que Orbán fique de fora. A União Europeia e a Sérvia vão cooperar mais em termos de fronteiras. O país dos Balcãs assinou um acordo de cooperação com a Agência Europeia de Guarda de Fronteiras e Costeira, Frontex. Segundo este acordo, a Sérvia vai destacar guardas para todas as fronteiras do país e não apenas para as fronteiras com os membros da União Europeia, numa tentativa de controlar e prevenir a migração ilegal e a criminalidade transfronteiriça. O acordo foi assinado em Belgrado. Ovo je drugi sporazum ove vrste koji potpisujemo sa Frontexom i zahvaljujući njemu policijske snage Frontexa biće raspoređene ne samo na državne granice sa Bugarskom i Mađarskom u okviru operacije Srbija kopno, već i na državne granice Srbije sa trećim zemljama. Ovo će značajno doprineti našoj zajedničkoj borbi protiv prekograničnog kriminala i irregularnih migracija. A Comissária Europeia para os Assuntos Internos, Ylva Johansson, diz que a Sérvia é um parceiro fundamental para a União Europeia gerir a migração ao longo das rotas. Milhares de pessoas do Médio Oriente, Afeganistão, Paquistão e Norte de África utilizam anualmente a chamada Rota dos Balcãs, que passa pela Turquia, Bulgária, Macedónia do Norte e Sérvia para chegar aos países do Ocidente. A Agência Espacial Norte-Americana NASA lançou em órbita o último satélite meteorológico da SpaceX.
O novo satélite vai fornecer cobertura contínua e em tempo real das condições meteorológicas e ambientais perigosas, como os furacões. A câmara principal do satélite será capaz de analisar tempestades com uma frequência de 30 segundos e tem ainda um instrumento que prevê a probabilidade de ocorrência de relâmpagos com antecedência de uma hora. O satélite Gozu descolou do Centro Espacial Kennedy na Flórida na terça-feira ao final da tarde. A Dinamarca aprovou um novo imposto para tributar os criadores de gado pela emissão de gases com efeitos de estufa. É assim o primeiro país do mundo a criar o chamado Imposto sobre a Flatulência, que tem como objetivo reduzir em 70% as emissões de gases. Animais como vacas e ovelhas libertam grandes quantidades de metano quando digerem os alimentos, e esse gás, quando libertado, aquece o planeta cerca de 80 vezes mais do que o dióxido de carbono. O acordo foi alcançado no final de segunda-feira entre o governo e os representantes dos agricultores e, até à data, parece ter recebido o apoio de todo o sector agrícola. Og ved hvad det giver Danmark en verdensførende rolle, og måske giver det faktisk landmænd muligheden for og få respekten lidt tilbage omkring vores erhverv, som har så mange gode ting at byde på, at nu løser vi faktisk en vigtig problemstilling. A partir de 2030, os agricultores dinamarqueses terão de pagar cerca de 16 euros por tonelada de dióxido de carbono ou gás com efeito de estufa. Este valor aumentará para 40 euros até 2035. A Dinamarca é um dos maiores produtores europeus de carne de porco e um produtor significativo de carne de bovino e de leite.